E aí, galerinha, beleza? Tudo bem com vocês? Quem tá falando aqui é o Davi Silva Gameplays. E na gameplay de hoje, pessoal, a gente vai jogar um jogo de FPS que é ao mesmo tempo é no estilo de. O nome do jogo é Hitman Sniper. Ou Hitman Sniper, tanto faz. É, pessoal, como vocês viram aí no cardzinho, quem puder deixa o. No. Na intro. É, na. Vocês viram aí no cardzinho, quem puder deixa o like ou se inscreve no canal pra ajudar o canal a crescer, beleza, pessoal? A gente já tá nos 509 inscritos. Vamos tentar bater os 600 inscritos nesse fim de mês ainda, nesse final do ano ainda. Beleza, pessoal? Então quem puder deixa o seu like, se inscreve no canal para ajudar o canal a crescer, beleza, pessoal? É nóis e bora começar essa bagaça aqui. Nossa, que bosta! Vamos dar o play aqui e bora começar. Tá, a gente tem que mirar. Tá, enquanto eu marco. Esse é o alvo, pessoal, que a gente tem que matar aqui. Tá, mas como é que. Cadê o cara? Ah, o cara tá ali. Bom saber. A gente pode ampliar a mira da nossa arma, pessoal. Sai da. Pera aí, pessoal. Wi-Fi do cara. Pronto, melhorei. Tá, vamos mirar aqui, pessoal. Vamos matar o cara. Ele tá aqui. Vamos mirar bem na cabeça. Ah, eu queria matar os caras ali, pessoal. A gente só pode matar o alvo. Aí, pessoal, consegui matar o primeiro alvo. Ah, é, até que foi fácil matar o primeiro alvo. Só que eu acho que esse jogo vai ficar difícil, pessoal. A cada hora vai ficar mais difícil. Tá, vamos continuar aqui. Agente 47. Tá. Aqui é o dinheiro que a gente vai coletando, pessoal, a cada missão. Ah, lembrando, pessoal, é a primeira vez que eu tô jogando esse jogo, então eu tô meio que aprendendo ainda como jogar, porque nunca tinha jogado esse jogo aqui. Tá. Aí tem que matar o alvo agora. Vamos mirar aqui. Tá, a gente pode matar os guardas também, pessoal. Pera aí, opa, vou matar aquele guarda ali. Mata a onça mesmo? Mata, aqui tem coragem. Pera aí, deixa ele parar ali. Matei. Aí, pessoal, um já foi. Eu acho que eu falhei a missão, hein, pessoal. Cadê esse vagabundo? Ah, Lazarin, cadê você? O que é uma mulher, pessoal, que eu vou ter que matar, não é aquele cara. Tá, pera aí. Que essa safada vem aqui. Meter a bala nela. Pra onde ela tá indo? Fica parada, eu quero te matar, vai. Ah, ela vai subir, pessoal. Pera aí. Quando ela passar aqui, eu vou descer. Tá, espera. Ela vai parar em alguma hora aqui, ela vai parar.
Aí, pessoal, ela parou ali. Agora! Errei, errei! Matei! Aí, pessoal, consegui matar. Aê, pessoal, isso é sniper profissional, hein? Matei dois alvos. Agora acertei. Burro! É, pessoal, pera, essa pirâmide aqui parece uma pirâmide. Parece uma pirâmide Illuminati. Eu não vou falar nada dessa pirâmide. Eu vou ficar até. Eu não vou falar nada. Tá, desova três corpos de inimigos. Mate já no Arsenal. Opa, pessoal, agora sim! A gente pode aprimorar as armas e aumentar o nível. É bom saber disso, hein? A gente pode dar um upgrade nas armas. Tá, vamos ver as armas que a gente pode desbloquear. E pessoal, agora o próximo alvo é. Opa, tem um cara ali. Eu não sei se eu mato esse cara aqui ou deixo ele vivo. Eu vou matar ele só de garantia, né? Vai saber se ele. First shot registered. Target down. Operation now active. Peraí, tem um guarda ali, pessoal. Vou eliminar ele aqui já. Morre, porra! Dead on accuracy, 47. Calma. Agora! Dois já foi pra vala. Agora falta um, pessoal. Basha Romanovsky. An ex-high-class prostitute turned fashion model. She's here at Krug's behest and is a key facilitator behind his people trafficking activities. How they met is uncertain, but it's clear Krug thinks there's an emotional attachment. She is a highly talented manipulator and should be considered extremely dangerous. Aí, matei, pessoal, três. Pera aí, vamos procurar, pessoal, o outro cara aqui. Ah, ele ali. É esse aqui, eu vou derrubar ele daqui. Ah, você vai cair, troço. Ah, não, pessoal. Ih, ferrou. Algumas pessoas viram eu matando. Agora eu vou derrubar esse cara aqui. Esse cara eu vou derrubar. One less Viper in the nest, 47. Target removed. Tá difícil, pessoal, aqui. Eita, tem um cara ali, ó. Very efficient, 47. Advising a calm follow through. É, pessoal, vou ter que matar todo mundo aqui nessa merda. Porque parece que eu fui descoberto já.
Deu merda, deu merda, deu merda. Civilian casualties are not part of this contract, 47. Live targets only. Opa, um guarda ali, ó. Ah, foda-se, tô nem aí. Ah, já deu merda a missão aqui, pessoal. Tinha que matar os caras sem ser visto. Agora já era. Opa. Peraí, encontrei um cara aqui. Aí, pessoal, quer saber? Vamos reiniciar essa missão aqui, porque eu fiz... Vamos reiniciar essa bosta, porque deu errado, pessoal. Eu tinha que matar os caras sem ser visto, mas é difícil essa missão aqui, hein? É mais difícil que a primeira. Tá. We advise you to read the scene carefully, keep it quiet, clean and controlled, as there are many hostiles on site. Olha lá, pessoal, o primeiro cara tá aqui. Sector of fire confirmed, 47. Aí, pessoal, matei o primeiro. Operation is live. Agora o segundo. Esse vai ser mais difícil, pessoal. Nada a ver. Bem na cara. Morreu, truta. Agora é o terceiro, pessoal. O terceiro vai ser mais difícil. Já tô vendo. Acho que deu erro, pessoal. Eu tive que matar ele silenciosamente. Tá, pessoal, agora o próximo alvo é esse aqui. Aí, pessoal, consegui. Execute the mark at your discretion. Aí, pessoal, matei. Consegui matar o alvo. Nossa, foi difícil, hein? Eu tinha que derrubar o cara lá do vidro. Eu tinha que dar um tiro no vidro pra derrubar ele de lá. Consegui, pessoal. Vamos ver o que eu ganhei aqui. Opa, mais uma mira de sniper. É,
pessoal, tem que admitir, esse jogo aqui é maneirão, hein? Gostei do jogo. Os gráficos são bons, hein? Gostei, os gráficos 10-10. Tá, bora pra próxima missão? Arsenal, vamos ver aqui. Acho que só a gente pode colocar. Tá, pessoal, bora lá. Vamos matar mais um alvo aqui. Eita, pessoal. Tem um cara que vai matar, peraí, vou matar ele. Ah, vou. Eu também. Nossa, pessoal, eu errei a bala. Eu errei a bala. Eu fui descoberto, ai caramba. Aí, pessoal, consegui matar um cara aqui em movimento. Espera aí. Espera, pessoal, ele passar em cima e... Pronto. Errei. Aí, pessoal, agora falta mais dois alvos para matar. 47, killing civilians is not endorsed by the ICA. Desist immediately. É mesmo, é? Fica quieto aí, ô arrombado. Aí, pessoal, matei. Falta um só. É mesmo, pessoal. Eu posso fazer isso aqui. Eu esqueci. Matei, pessoal. Agora é só matar o alvo. Ah, desgraçado. Pera aí que eu vou te matar. Você não vai correr, não. Matei, pessoal. Flawless as usual. The client will be pleased with your work.
Aí, trouxa. É, pessoal, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. É, lembrando, pessoal, se vocês quiserem que eu traga mais gameplay desse jogo aqui, Hitman Sniper, eu gostei desse jogo aqui, pessoal. Se vocês quiserem que eu traga mais gameplay, pessoal, deixa aí nos comentários ou escreve aí nos... Deixa aí nos comentários se vocês gostariam que eu fizesse mais gameplay desse jogo, beleza? Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. É nóis e falou!